Barbra Streisand. Olá, sejam bem-vindos ao Golf. O destaque nacional de hoje vai para o 6º torneio do Circuito Tranquilidade, que se disputou nos dias 20 e 21 de novembro no campo de golfe Aroeira 2. Num grande final de época, Susana Mendes Ribeiro venceu o 6º torneio Tranquilidade e com ele o ranking ouro e prata do Circuito Tranquilidade. Em homens, a prova foi ganha pelo campeão nacional Gonçalo Pinto, mas o primeiro no ranking ouro foi Rafael Gaspar, que sucede assim ao seu irmão mais velho, Miguel Gaspar. Eu acho que é com enorme satisfação que verificamos esta nova formada de jogadores que poderá vir atrás de um jogador como o Ricardo Santos, que já tem o cartão de acesso garantido à European Tour para 2012 e no qual estarão certamente centradas todas as atenções e que Portugal deve saber não só apoiar com muita firmeza a participação do Ricardo no circuito internacional, como também saber capitalizar para atrair mais pessoas para o jogo, para ter mais pessoas, mais jovens, mais senhoras, mais reformados, mais pessoas a jogar golfe, que é o que todos nós queremos. Susana Mendes Ribeiro, do Stella Golf Club, e Gonçalo Pinto, do Clube de Golfe de Vila Moura, foram os vencedores do 6º Torneio Tranquilidade, no campo Aroeira 2, na Fonte da Telha, Conselho de Almada. Para a jogadora nortenha, esta vitória permitiu-lhe conquistar também o primeiro lugar no ranking ouro, gross e prata net, do mais importante Tour Amador de Portugal. Para o Algarvio, que é o campeão nacional absoluto, deu-lhe o segundo lugar no ranking ouro, só atrás de Rafael Gaspar. Tive umas boas prestações lá fora, acabei por jogar o Masters, apesar de não ter corrido muito bem, foi uma boa experiência para mim. Ganhei os dois Majors em Portugal, o que acho que poucos fizeram no mesmo ano, ou seja, estou satisfeito por isso. Era um dos meus objetivos para este ano, acaba por ser uma recompensa a todo o trabalho que tenho tido ao longo do ano. E pronto, estou muito contente por isso. Também Susana Mendes Ribeiro teve um final de época em grande, pois venceu a Taça da Federação e logo a seguir os dois últimos torneios do Circuito de Tranquilidade. Na Aroeira, totalizou 150 pancadas, 6 acima do par 72, para conquistar a prova de encerramento com 5 shots de vantagem sobre a campeã nacional Magda Carrilho, da Quinta do Peru. Sinto-me muito bem, foi um final muito feliz para mim, ainda por cima ganhando hoje também a última prova de circuito. Cumpri o meu objetivo deste ano, portanto sinto-me muito bem. Desta forma, Mendes Ribeiro venceu o ranking ouro com um total de 825 pontos. Mariana Martins foi segunda com 530 e Magda Carrilho terceira com 500. Mas Susana levou também para casa o troféu do ranking prata, com 730 pontos, sendo seguida novamente na tabela por Mariana Martins. Eu não, acho que não senti nenhuma, não tive nenhuma pressão no campo, entrei muito relaxada, pensar só em fazer um bom resultado e no fim via-se, não tive qualquer pressão. Em homens, Gonçalo Pinto venceu o torneio na Aroeira com 147 pancadas, 3 acima do par, o que lhe deu uma vantagem de 2 sobre Pedro Almeida. Bem, o meu conselho é como dou toda a gente, é treinar, jogar bastante no campo, treinar e ter objetivos, que isso é muito importante para conseguir alcançar as vitórias. Há alguns jogadores que passam bons momentos e maus momentos durante o ano, e muitos acabam por desistir e por não treinar tanto e aborrecer-se. Já tivemos um exemplo de alguns jogadores, mas o meu conselho é continuar a trabalhar duro, que as coisas boas acabam por surgir. Os destaques nacionais ficam por aqui. Passemos agora aos destaques internacionais. Os Estados Unidos conquistaram a President's Cup pela 7ª vez em 8 edições, a 4ª consecutiva depois de baterem a equipa internacional por 19-15. Aliás, a única vez que os americanos não ganharam a competição foi precisamente no Royal Melbourne, em 1998, sendo que em 2003 registou-se um empate. Estando em vantagem, mas sabendo que tinham de estar fortes para evitar surpresas, os homens de Fred Couples sentiram grandes dificuldades de início, mas estiveram irrepreensíveis nos últimos 4 singles deste domingo, com 4 vitórias nos 4 matches finais. Tiger Woods assegurou o ponto decisivo à imagem do que já tinha sucedido na edição de 2009 em São Francisco.
O antigo número 1 do mundo, que tinha um registro de apenas uma vitória e 3 derrotas nos 3 primeiros dias, defrontou Aaron Baddeley na penúltima partida, deixando-o no 15. Quando estava a bater bolas no driving range, Woods terá afirmado que provavelmente tudo ia ficar decidido nas 4 últimas partidas. A sua maior vitória foi que tanto ele como Steve Stryker venceram os seus singles e limparam a má imagem da estreia quando igualaram a pior derrota da competição. Tiger Woods venceu o seu single e ajudou os Estados Unidos a vencer a President's Cup pelo 4º ano consecutivo. O capitão dos Estados Unidos, Fred Couples, foi bastante criticado por atribuir um dos seus 2 convites ao Tiger, mas no fim explicou porque o fez. Segundo Couples, Tiger Woods estava em forma há mais de um mês e, apesar de não poder saber qual seria o seu desempenho, decidiu apostar nele, pois o mais importante para ganhar a President's Cup é ter os jogadores que a queiram mesmo ganhar. Woods mostrou ao longo da President's Cup que está saudável e que o seu swing está de volta. Apesar disso, o capitão internacional Greg Norman voltou a dizer que convocaria Keegan Bradley em vez de Tiger Woods. Apesar de reforçar que toda a gente quer ver o jogador que dominou a modalidade nos últimos anos novamente em grande forma e a vencer. Somente escolhia Bradley por ser um vencedor de Majors. A vitória dos Estados Unidos acaba por ser mais que uma vitória coletiva, mas um conjunto de vitórias pessoais. A vitória de Fred Couples e, sobretudo, a vitória de Tiger Woods, que conseguiu o ponto que a equipa dos Estados Unidos precisava para vencer. Veja agora imagens de alguns dos melhores momentos e das melhores jogadas da President's Cup ao longo dos tempos. Certamente já ouviu a expressão hole-in-one, mas será que sabe que esta expressão é sinónimo de tacada perfeita? Hole-in-one é uma jogada na qual o golfista acerta com a bola no buraco com apenas uma tacada. Fazer um hole-in-one é tão difícil que as competições profissionais costumam oferecer prémios monetários a quem consegue realizar esta tacada. Nas competições amadoras, o costume é o jogador que fez o hole-in-one oferecer aos outros jogadores presentes no clube uma refeição ou, por exemplo, bebidas. As regras do golfe proíbem que amadores recebam dinheiro. O jogador inglês Luke Donald lidera o ranking mundial. Os outros jogadores que ocuparam o número 1 na história dos 24 anos do ranking mundial de golfe foram Bernard Langer durante 3 semanas, Steve Ballesteros durante 61 semanas, Greg Norman durante 331 semanas, Tiger Woods durante 623 semanas, entre outros. O Luke Donald é um jogador de, obviamente, que ninguém chega a número 1 se não for um jogador absolutamente fantástico. É um jogador que tem uma graciosidade, tem uma facilidade de jogar, tem um carisma, tem uma educação e uma forma de estar que eu acho que é absolutamente notável. Acho que foi muito importante haver uma nova fornada de jogadores a assumir a liderança do ranking mundial. É curioso verificar que, desde Tiger Woods, que os jogadores têm sido todos europeus. Tivemos o Martin Keimer, o Lee Westwood e agora o Luke Donald. Isso é sinal que o golfe europeu está saudável. Estes jogadores, todos eles, sem exceção, quer o Luke Donald, quer o Martin Keimer, quer o Lee Westwood, passaram pelos estágios de formação das suas federações e é sinal que as federações europeias estão a fazer um excelente trabalho e que estão capazes de fazer frente aos Estados Unidos, como têm feito também nas Ryder Cups. E, portanto, é com satisfação que verificamos
este lufada de ar fresco no ranking mundial, não, obviamente, não descurando a qualidade de Tiger Woods, que é um jogador absolutamente fantástico e que faz efetivamente falta ao golfe. Os números são claros, são conhecidos, os números de publicidade, de interesse e de adesão à modalidade baixaram drasticamente desde que o Tiger Woods se afastou, vagamente se afastou da modalidade, mas de qualquer maneira permitiu uma emergência de novos jogadores e eu acho que isso é de saudar. No último programa falámos da iniciativa solidária de Ben Crane. Hoje o vídeo da semana dá destaque a algo semelhante. Depois dos The Boys Golf, fica a conhecer as The Girls Golf. Este vídeo conta com a participação de Sophie Gickel, Sophie Sandalo, Jade Sheffer e Cassandra Kirkland. É no fundo uma sátira ao vídeo da música Ho Ho Ho, dos jogadores do PGA Tour. As quatro jogadoras do Ladies European Tour foram inspiradas por este vídeo dos The Boys Golf e decidiram assim fazer-lhes um tributo para provar que o golfe no feminino está bem vivo. Fiquem agora com a música e divirtam-se com estas animadas jogadoras. But you know I'm the big whoop. When I play my game, then I'ma make my mama proud. Smash bang, you gotta hit the ball far. Then the crowd goes whoop. Then you hear the whole hoop. Tweet, tweet, I want my buddies all day long. Let the bookies call and say hey. You want to play with the pros now? You got a hit in the hole now. You wanna reach that top chair? You gotta give it all you got. Entre os dias 2 e 4 de dezembro, o Batalha Golf Course em São Miguel, nos Açores, será o palco do Açores Ladies Open, prova a contar para o ranking que encerrará o Ladies European Tour Access Series de 2011. O Açores Ladies Open traz pela primeira vez ao Batalha Golf Course em São Miguel o circuito profissional feminino de golfe, com uma prova a contar para o ranking de letras. O Açores Ladies Open conta com 25 mil euros em prémios monetários e é patrocinado pela Associação de Turismo dos Açores, com o apoio do Azores Golf Island. Não perca o torneio de golfe dos sócios da APG a realizar em Vila Moura no dia 1 de dezembro, a partir das 9h30 da manhã. Mais informações em apgreenkeepers.pt. A nossa última sugestão vai além fronteiras. Acompanhe e apoie, mesmo que à distância, os jogadores Ricardo Santos e Hugo Santos, que estão a representar Portugal no Omega Mission Hills World Cup, que se está a realizar na China desde 24 até 27 de novembro. Dê o seu apoio aos irmãos Santos, duas verdadeiras promessas do golfe português. O Hall of Fame de hoje dá destaque a um tubarão do golfe, mais especificamente a um tubarão branco. Falo-vos de Greg Norman. Nascido em 1955, Norman é uma das figuras incontornáveis do golfe mundial. Apesar de só se ter iniciado na modalidade com 16 anos, foi durante 331 semanas o número 1 do ranking, nos anos 80 e 90. Destacou-se como um dos melhores drivers de sempre, a par de Nicklaus. Foi o melhor jogador do ano da PGA em 1995, venceu 20 torneios do PGA Tour e entrou para o Hall of Fame em 2001. O australiano ficou conhecido como The Great White Shark, em alusão ao seu cabelo louro, tamanho e estilo de jogo agressivo. Por hoje ficamos por aqui. Toda a informação sobre o golfe nacional e internacional regressa no próximo programa. Até lá, boas jogadas!